Oi, amiga. Amigas, tudo bem? Hoje resolvi aparecer aqui no canal, mas é porque eu vim trazer uma peça muito especial aqui, muito fofinha, que eu adorei. Então agora eu vou mostrar para vocês para pedir a opinião do que vocês acharam. Olha só. Um husky siberiano, ele é de forma assim estilizada. Tá vendo? Muita gente me pede peças fáceis de fazer, peças simples. Então, olha, esse formatinho aqui, tá? Bem rapidinho, olha, ele cabe aqui na palma da minha mão. E vocês podem estar perguntando, por que que esses bracinhos assim tão longos? Você pode também, olha, fazer bracinhos assim pequeninos, né? Pode deixar assim. Mas, para ele não ficar assim, um simples enfeite, né? Só assim um enfeite paradinho. Eu pensei em fazer assim, porque ele pode ser um husky siberiano tímido. Então, o que que ele pode estar fazendo? Ó, ele pode assim estar cobrindo o rostinho dele, porque ele é tímido, né? Então, ele pode também, sabe aquele cachorro que faz arte? Ele sabe que faz arte, o cachorro? Aí ele quer se esconder, fica querendo se esconder aqui, ó, mas fica de olho, só olhando assim. Deixa eu ver, gente. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui, ó. Ele quer se esconder, mas ele fica assim, ó, só observando a sua bronca, ouvindo, mas assim, quietinho, só de olho, assim, ó. Né? Eu achei que ele ficou fofo, então eu quero a opinião de vocês para ver se eu preparo e essa fofura aqui para a próxima aula, tá? Ou também, olha, você pode estar colocando os bracinhos dele de várias formas. Daí você vai dando um movimento pro cachorro, né? Não fica aquela coisa só parada, olha só. Ah, ele pode também. Como esse cachorro gosta muito de osso, eu fiz um ossinho aqui para ele. Então, aí ele pode estar aqui abraçando o ossinho dele. Tá vendo quanta coisa que dá para fazer com esse cachorrinho? Ó, ele pode estar aqui abraçando, falando: esse osso é meu. Ou então também ele pode estar escondendo o osso aqui atrás, ó. Vou amarrar aqui, amarrar não, vou abraçar, né? É só abraçar aqui. Olha, ele pode estar escondendo o ossinho dele aqui atrás, tá vendo, ó? Então ele fica assim. Gostou? Fala para mim aí nos comentários se você gostou. Então eu acho assim que pode ser assim, artesãos gostam de presentear, né? Então pode estar sendo assim um mimo muito fofinho, ó, né? Para você estar assim presenteando. E se for criança, vai adorar, tenho certeza, porque daí ela vai poder estar brincando com os bracinhos dele, né? Olha só. Então, se você assiste meu canal, ainda não é inscrita, peço que se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho. Toda semana eu estou postando vídeo novo para vocês. E se vocês aprovarem essa peça, eu vou estar fazendo um husky siberiano na cor marrom. Ainda eu vou ver se é o cacau do fio amigurumi. Se você gosta do meu canal, compartilha com as amigas. Vamos ensinar muita gente a fazer essas fofurinhas aqui. E o amigurumi, gente, ele é uma delícia de fazer, não é mesmo? Olha só, se você aprende, você não para mais. Sempre quer fazer mais e mais. Então, um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima!